Uma árvore de grande porte desabou em uma rua no Jardim Redentor, em Franca. Um dos galhos ficou pendurado em um barranco às margens da rodovia Cândido Portinari. Por pouco não caiu na pista. Tudo aconteceu durante o temporal e foi registrado por câmeras de segurança. Veja. A imagem mostra dois veículos transitando pela rua General Bertoldo Klinger quando a árvore desaba. O primeiro carro, por pouco, não é atingido. O outro motorista freia rapidamente para não bater nos galhos que ficaram espalhados na via. O condutor engata marcha ré e retorna pela Avenida Abrão Brickman. Esse homem aparece correndo e observa que o automóvel estacionado não foi atingido. Os outros motoristas desviam da árvore e passam pelo trecho normalmente. O homem retorna e tenta tirar os galhos da via, mas não consegue. A queda da árvore aconteceu nessa pracinha que fica no Jardim Redentor, na zona norte de Franca. Um dos galhos dessa árvore de grande porte ficou praticamente pendurado aqui nesse barranco, às margens da rodovia Cândido Portinari, e pode desabar a qualquer momento na pista. Os outros galhos foram retirados da rua e amontoados ao lado da árvore. O seu Benedito, que mora em frente ao local, conta que chegou em casa e ficou impressionado com o cenário que encontrou. É que eu cheguei que eu vi os galhos caídos aí, o menino tudo com medo, a mulher, tudo. E ela está muito perigosa de cair no prédio. Se cair, é um prejuízo dos infernos. E a árvore é bem grossa, é muito grossa a árvore. O galho que está pendido para a rodovia é muito grande e muito pesado. Tem que cortar ele logo, fazer a poda, retirar os galhos tudo, né? Quem reside no Jardim Redentor pede que as outras árvores sejam avaliadas para evitar novos desabamentos e acidentes. Ela está muito perigosa e entope esgoto, entope tudo. Que apelo que o senhor faz para as autoridades competentes? Pai, eu quero que eles colaborem com a gente e cortar as árvores, limpar, né? Retirar os galhos. Mesmo podar ela bem podadinha, talvez não precisa nem cortar, né? Olha, com essa quantidade de chuva que tem caído nos últimos meses, não é nos últimos dias não, nos últimos meses, a prefeitura de toda a cidade da região precisam, na verdade, as prefeituras realizar uma força-tarefa, né? Uma força-tarefa para identificar locais onde as árvores já estão colocando em risco com quedas até o trânsito, o mato está muito alto, porque, olha, realmente onde você passa, o mato está tomando conta, não só em Franca, mas em várias cidades da região. Fique então aqui a dica dada por esse morador. Na região ali do Jardim Redentor, perto da rodovia Cândido Portinari, em Franca, a situação é essa. Volta a imagem mais uma vez, o momento que o galho cai. Olha aí, quer ver só? Agora, tá vendo? Vem passando o carro e, meu Deus do céu, por muito pouco, né? Por muito pouco, eu não sei se seria suficiente aí para causar algo mais grave, mas é bom não arriscar. O galho caiu, quase pegou o carro, mas olha, aquele famoso segundo, né? Graças a Deus, o carro tinha acabado de passar e por pouco não pegou ali no motorista. Claro, se cai um pouco antes, né? Aí o motorista poderia se machucar seriamente em uma situação como essa. O que vinha logo atrás ali percebeu a gravidade, parou e evitou seguir pelo caminho só depois que ele percebeu que dava para passar. Mas mesmo assim, fica então a orientação, nosso pedido à prefeitura, para que faça essa vistoria nas árvores que tem ali naquela região, porque realmente os moradores estão avisando que isso aqui pode acontecer mais uma vez. Jardim Redentor em Franca, imagem que você vê no Balanço Geral.